Bom, chegou a hora e a vez do Flamengo, né? O Bruno Cantarelli vai trazer as notícias do Mengão nesta sexta-feira. Tá lá no Maracanã para falar do Flamengo, é isso? Vai enfrentar o Botafogo amanhã, hein, Bruno? Vamos lá. É isso, Edilson. Muito boa tarde para você, boa tarde para todo mundo da bancada e principalmente para a nação rubro-negra ligada aqui na tela dos Donos da Bola na Band. Seguinte, a equipe dos Donos da Bola já no clima do clássico. Amanhã tem Flamengo e Botafogo, um clássico em meio a dois jogos da Libertadores. O Flamengo estreou na Liberta contra o Júnior Barranquilla e na quarta-feira também aqui no Maraca tem o primeiro jogo em casa pela Copa Libertadores da América contra a equipe do Barcelona de Guayaquil. Para o jogo contra o Botafogo, a grande expectativa é observar como estará Bruno Henrique. Muito provavelmente, o craque Bruno Henrique deve ir para o jogo contra a equipe do Botafogo. O técnico Jorge Jesus, na coletiva após o jogo contra o Júnior Barranquilla, não confirmou o retorno dos desfalques do Flamengo, que o Flamengo teve na partida contra a equipe colombiana, né? Estiveram fora o Rafinha, lateral direito, o Rodrigo Caio, zagueiro, e o volante, o William Arão. Mas ele disse na coletiva que espera contar com o Bruno Henrique para a partida contra a equipe do Botafogo, que pode ser um grande teste para sabermos como o Bruno Henrique está tecnicamente após ficar um tempo lesionado. A gente lembra que ele se machucou na primeira partida da final da Recopa Sul-Americana contra o Independiente Del Valle. Desde então, não atuou mais com a camisa do Flamengo. Deve estar de volta a equipe rubro-negra na partida contra o Botafogo. E a galera está na expectativa do clássico, na expectativa do retorno do Bruno Henrique. E eu já pergunto para você, Bruno Henrique vai fazer um gol pela equipe do Flamengo amanhã contra o Botafogo? Manda aí. Vai fazer dois. Dois gols. Pede pra ele então, fala com ele, tá assistindo a Band, manda aí. Fala, Bruno Henrique. Dois gols. Valeu. É isso, pediu dois gols aí, Bruno Henrique. Tem que fazer o que o cara pediu aí na parada. E você, meu parceiro, quero te perguntar o seguinte, quanto vai ser o jogo amanhã contra o Botafogo? Vai ser quatro. Dois do Bruno Henrique, dois do Gabigol. Tem certeza? 4-0? 4-0. É nosso freguês. 4-0, 4-0. Pede aí pro Bruno Henrique, então fala com o cara tá voltando aí de lesão, deve voltar na partida contra o Botafogo, pede um gol pro cara, meu parceiro. Aí, outro patamar. Faz três gols aí. Fácil, fácil. Fácil, mole? Mole. Tá certo então, cara. E você, meu parceiro, quanto vai ser o jogo? 3-0. 3-0 pro Flamengo, tranquilão? Tranquilão. Gol de quem? Manda aí. Bruno Henrique, Everton Ribeiro e Gabigol. Pede um gol pro Bruno Henrique também, meu parceiro, vai lá. E aí, Bruno Henrique? Que eu ia pedindo um gol pra você. Show de bola, tá certo. Geral pedindo um gol pra você, Bruno Henrique. Agora tem que cumprir, hein? Sobre os outros desfalques da equipe do Flamengo, William Arão, Rafinha e Rodrigo Caio, não há certeza que eles vão atuar. Rafinha e Rodrigo Caio, ainda com um problema muscular, devem ser utilizados se estiverem clinicamente recuperados. O Jorge Jesus não vai arriscar por conta da partida da Libertadores da próxima quarta-feira. Em relação ao William Arão, esse sim deve estar em campo, cumprindo suspensão na Libertadores e tá tudo legal com ele para atuar agora pelo Campeonato Carioca. Então, galera, pra gente finalizar, eu quero a galera gritando Mengão aqui. Manda aí, manda aí. Mengo! Mengo! Esse é o clima, Edilson. Mais de 35 mil ingressos vendidos pro jogo de amanhã. 30 mil pra quarta-feira. A galera do Mengão chegando junto. Eu volto com você, Edilson, aí no estúdio. Valeu, um abraço para aí. Valeu, Bruno, um abraço para essa galera também. Que nós estamos na véspera do jogo, a galera já está com ingresso ali comprando. 35 mil ingressos vendidos, mais ou menos, antecipadamente, né? Esses 35 é relativos à parte do Flamengo? Nossa. Eu até comentava com o Heraldo Coatilso aqui, Edilson, que eu não estou vendo assim... Aquele clube, Frisson, aquele clube, né? De 60, não estou vendo. É. O pessoal está aguardando para quarta-feira Libertadores, contra o Barcelona de Guayaquil. Eu acho. Tá bem. Vai dar umas 40 mil, 45 mil, não dá. Você acha? Eu acho que hoje, como é véspera, deve dar uma acelerada nessa venda. Dá uns 50. Até porque tem aquela questão... Mil, acho 50 que chega, mil, né? Acho que chega. Eu também penso que pode chegar a 50 mil. Tem que ser do Botafogo também. Para se motivar aí. Torcedor, né? Do Botafogo vai guardar para terça-feira a estreia do Honda contra o Paraná. Não, torcedor, não, pô. É. Não, pô. Terça-feira a estreia do Honda, o Nilton Santos contra o Paraná Clube. Botafogo tá 19h15. Horário bom, 19h15, guardando para terça-feira na Copa do Brasil, né? Horário bom para quem? Para quem trabalha até as 7 da noite, não é. Não, mas ninguém trabalha até as 7 agora. Como é que não trabalha? 6 da tarde, tá bem, 6 da tarde. Aí joga Bruno Henrique, joga... Não, voltam todos os jogadores, praticamente. Não, tô falando, né? Do jogo de terça-feira, mas aí é outra história. Daqui a pouco a Débora vai atualizar pra gente, até confirmar. Pra esse jogo aqui, esse jogo é horário bom. Acho que sábado, 6 horas, é um horário bom.
Porque quem gosta da praia, o sol voltou, graças a Deus, nosso Rio de volta, graças a Deus. Vai à praia e tal, almoço, uma cervejinha, maraca. Tem muita gente que trabalha sábado, hein? Principalmente nós. O quê? Mas a volta do Bruno Henrique vai ser bom. Pra ele... A volta do Bruno, o torcedor tá com saudade dele. E ele tem uma... Ele é decisivo, né? Não, e ele tem um lado de fazer gol nos clássicos absurdo, né? Ele tem uma facilidade, ele... Todos os clássicos ele meteu gol. É um cara que tem uma estrela para isso, incrível. Tomara que ele volte bem, né? Clinicamente, né? E na sequência ainda tem a convocação, a gente sabe que é um jogador importante para o Flamengo. Agora, um clássico é sempre muito gostoso de jogar, né? Não vai ser poupado, não, para o jogo de quarta-feira? Não, pô. Nesse caso, ele estava sendo. Ele já foi poupado. Ele já foi poupado, já. Ele já estava machucado. Ele está retornando, ele precisa agora Mister, voltar. Mister, bota essa molecada para jogar, que já viu, né? Jogou sem quatro, deu o que deu. Sufoco danado para ganhar o jogo daquele time que é o pior dos quatro do grupo, tal do Atlético Júnior Barranquilha. É o pior dos quatro. Pô, mas ali foi difícil. Ali não poupou, não. Ali não poupou. O Barcelona tomou de 3-0 do Independente Del Valle em casa. O que eu estou dizendo, não poupou. É, vai ser 0-0. Não poupa, não, porque quando joga desfalcado... Barcelona e Barranquilha vai ser 0-0. Guayaquil, né? Barcelona de Guayaquil. Barcelona de Guayaquil é... E o Barranquilla aí? Júnior Barranquilla. É um jogo 0-0, para você saber que é o pior ali. É aquele jogo que nós não podemos deixar de perder. É, isso aí. Se falamos do Flamengo, claro que agora nós vamos falar do Botafogo. Débora Cruz está no Maracanã também. Vai trazer as notícias do Alvinegro Carioca. Vamos lá, Débora, cadê você? Vamos lá. Oi, Edilson, muito boa tarde para você, uma excelente tarde para todo mundo que está acompanhando o nosso programa nesta sexta-feira. É isso, está marcado para amanhã, às 6 horas da noite, aqui no Maracanã, o primeiro encontro do ano entre Flamengo e Botafogo, partida que será válida pela segunda rodada da Taça Rio, e nesse jogo o rubro-negro vem como mandante. E como você bem disse ontem, Edilson, não será no jogo de amanhã que o meia Keisuke Honda fará sua estreia pelo Botafogo, mas esse é um assunto que a gente vai abordar daqui a pouquinho. Fato é que o encontro desses dois times coloca frente a frente os dois clubes do Rio que têm o maior número de estrangeiros no elenco. Só no Botafogo são 6 jogadores e todos eles de nacionalidades diferentes. Inclusive, esse é o recorde aí do Alvinegro, que tem o maior número de atletas de fora do país em toda a sua história. A começar pelo goleiro paraguaio Gatito Fernandes, que é titular absoluto. E no provável time que vai a campo amanhã, o meia equatoriano Gabriel Cortez e o lateral direito Federico Barandegui estarão aí no time principal. E olha, Edilson, ontem o centroavante Pedro Raul voltou a treinar com bola, ele que estava em processo de recuperação de dores na coxa direita. Hoje à tarde, o elenco alvinegro faz um último treino antes desse confronto de amanhã. E a tendência é que, após essa atividade, o técnico Paulo Autuori defina de fato o time que vai a campo e vai decidir também se Pedro Raul terá condições de jogo. Caso ele dispute esse clássico, ele vai ter a oportunidade, Edilson, de encerrar de vez a polêmica em que ele se envolveu no fim do mês passado, quando, através da sua rede social, ele acabou curtindo, né, uma publicação em que enaltecia aí o Flamengo por ter conquistado mais um título da Recopa Sul-Americana. Na época, ele falou que hackers invadiram a conta dele por alguns minutos e acabaram curtindo, então, essa publicação. Edilson, bem, a gente continua daqui, né, do Maracanã, e daqui a pouco a gente volta trazendo mais notícias aí a respeito do Botafogo. Tá certo, Edilson? É com você aí no estúdio. Valeu, Débora! Tá se ajeitando, o Botafogo se arrumando, Paulo Autuori. Quem é que tá treinando? Barrandegui. Barrandegui tá treinando. Tá chamando atenção, e que eu acho que falta o Vasco também, é tempo de treino. Paulo Autuori tá treinando 5 horas, 6 horas, 2 períodos. Tá treinando, tá botando. Ele só tem uma competição pra jogar. É o campeonato. Mas não adianta você chegar, dar tapinha nas costas, um chegar 9. Não, tem que ter, não pode. Ali a bolinha aqui, vamos ali, que aquela história. Eu também acho. O treino tem que ser forte, tem que ser. Se não evolui, é porque não tá treinando.
Porque a linguagem não está fechada, não tem jeito. Você viu um Botafogo diferente já contra o Boa Vista e você toda hora você vê a turma comentando, está treinando 4 horas, 5 horas, você vê o quanto que o Flamengo treina. O Flamengo tem uma constelação e quanto tempo, quanta hora de voo por dia tem esse time do Flamengo? E o Botafogo está com hora de treino, está com hora de voo. É, Paulo, vai evoluir muito Paulo Autuori, também. Quem treina... Quem treina dá resultado. Quem não treina não tem resultado. É só isso. Você sabe melhor do que eu. Não estou falando nada de novo aqui, não. É, o Paulo Autuori conhece muito bem isso, sabe exigir do time, puxar pelo time. A gente vê nas poucas imagens que são possíveis, né, serem feitas nos treinamentos, o quanto ele exige do time. Agora, falta um pouco de qualidade, né? Você tem isso também. É, empenho e tal é fundamental, mas... qualidade, não dá para abrir mão dela. Botafogo tem contratou um lateral direito que, francamente, esse Barrandeg aí... Nossa senhora, logo a nada. Eu deixo o Fernando. O Fernando é combatido, mas é um garoto que tem problema de crescer. Volta o Marcinho daqui a pouco aí. Vai voltar o Marcinho, que também era combatido pela torcida. Não tinha empatia com ele. Mas aí tem o Marcelo Benevenuto, vai jogar junto com aquele Juan Renato, nome de artista de cinema. E o melhor lateral esquerdo que tem é o Danilo Barcelos. Tem que montar um sistema defensivo, arrumar aquilo ali e dar uma proteção para os caras do meio de campo poderem jogar. O Ronda não vai jogar ainda contra o Flamengo, eu tô com o Atiço. Tinha que jogar logo. Tinha que esperar para terça-feira. Tinha que jogar no Maracanã, no grande palco, um grande clássico. Por que que não vai jogar? Ele não está bom? Não está treinado? Não está... Ah, mas é porque o estratégia de marketing é um clube de futebol ou é uma empresa de marketing isso aqui? Isso é um clube de futebol. A torcida quer ver o jogador e o time precisa dele. Porque falta qualidade técnica no meio do campo do Botafogo. É ali o Cícero que é remediado, o Alex Santana que é bom jogador, mas precisa entender qual é o... Eu não sei qual é a posição dele até hoje, se ele é meia-direita, meia-esquerda, centroavante, se ele é primeiro volante. Tem que fixar o jogador numa posição e dar para ele continuidade ali, para ele poder render para o time. É, mas a questão do Ronda que demorou um pouco é a regularização, né? Mas ele já está regularizado. Sim, mas regularização. Já regularizou. Para sábado já está regularizado. Mas é questão... Não, antes não podia. Eu dizendo para esse agora. A minha opinião, eu dei ontem e vou dizer hoje. Estrear o Ronda contra o Flamengo era um risco. Por que um risco? Porque a tendência é tomar uma paulada. Eu tô dizendo aqui o seguinte, Flamengo é franco favorito, mas o Botafogo pode fazer uma graça. O último Flamengo e Botafogo lá no estádio Nilton Santos... Também era essa a expectativa. O Flamengo vai dar uma pancada, vai ganhar de 6, vai ganhar de 5. Quanto foi o jogo? 1-0, gol do Lincoln, que foi o único gol que ele fez na vida, aos 44 do segundo tempo. Mas olha bem, mas você vai apostar no Flamengo. Não, mas tudo bem, mas. Entendeu? Agora tem o jogo resolvido antes do jogo começar. Pode surpreender? Pode. Mas isso aí é agora, segura ele, segurou o japonês para estrear na Copa do Brasil contra o Paraná, porque é muito mais fácil você ganhar do Paraná do que do Flamengo. Ou não é? Ah, mas calma aí, pô. Não concordo. Mas é por aí. Ele só pode jogar e dizer que o time vai ganhar? Não, acho que tem a possibilidade de eu ganhar. O público agora, amanhã. Então você joga, Ronda. Não vai aumentar pela estreia do Ronda. Não vai, Botafogo. Não vai. O público vai ao jogo normalmente. Sim, não é? Então, não iria por causa do Ronda. Agora, terça-feira, o público vai encher o estádio. Por conta do Ronda. Mas ele vai jogar terça-feira também. Ele joga sábado, enche terça, enche sábado. Aí na terça ele já vai estar muito mais ambientado com o time, porque já jogou uma partida. Em casa, numa competição nacional. É outra história. Se você tem ali uma estratégia tática... É time de futebol, meu amigo. Futebol é jogada e lambaria é pescado. Datena fala todo dia isso aqui na tela da Band. Mas tudo pode acontecer amanhã. Mas a tendência, a superioridade do Flamengo, favorito. O Flamengo. Não é isso? É, a estreia do Ronda na terça-feira. As pessoas tomam de como aconteceu o primeiro 3-0 para a Flamengo. E se ganha de 1-0 o gol do Ronda? Mas a estreia. Pô, mas é mais fácil tomar de 3 que ganhar. Aí tem que estrear. O que eu estou querendo dizer que uma estreia na terça-feira do Ronda vai encobrir qualquer resultado negativo que o Botafogo possa ter amanhã. É verdade. Ela vai encobrir. Ela vai encobrir. E se o Botafogo ganhar do Flamengo aí, de 1-0? Aí, meu querido, vamos aumentar o tamanho do Nilton Santos. A gente, não vai caber todo a gente mundo. Fica falando de hipótese. É jogar. Futebol, mas é jogado. E lambaria é pescado. Futebol você tem que jogar, não pode ter medo de jogar.
Não, se vai ter medo de jogar, então não joga, fica em casa. Ah, tem que jogar. Manda se outro ele tá time pronto, jogar. Tecnicamente, fisicamente. Botafogo. Tem que jogar. Botafogo luta para poder pagar o salário dos jogadores, a receita zerada. Você tem uma possibilidade. Amanhã você não ganharia mas, mais nenhum real mas, vamos no pensar, aspecto financeiro. Edilson. Tecnicamente, o que, que o Honda vai acrescentar no jogo? Tá, mas é só, não sei mas também. É só na estreia, então, que vai lutar? Não é só sei, na estreia. Peraí. O torcedor do Botafogo tem que entender aí. Tem que encher todos os jogos. É uma, um jogo desse, para ajudar clube. Um jogo desse, com a movimentação de bilheteria, movimentação de venda de camisa, mas só pra um jogo? De circulação e tal, se bobear já paga o Honda só para esse jogo. Ah, pra o que é só nesse jogo que ele vai jogar? Ele vai jogar só essa partida? O ano todo ele. Não vai jogar nunca mais? Não, pô. Mas se eu tenho a possibilidade aqui, de arrecadar... O jogo, não tá falando das hipóteses. E se o Honda joga no Maracanã, a torcida do Botafogo vai um pouco mais do que iria... Do que irá, né? Porque ele não vai jogar. Aí eu quero ver o Honda. E a Maracanã tem um conforto. Ele não vai levar vai lá, nem mais um. Ocupa o lado. Vai lá e vê o Honda jogar bem. E o Botafogo faz um jogo bom contra o Flamengo. Ganha ou perde 1-0, 2-1. Mas olha só, o torcedor tem que ir lá para incentivar seu time, pô. Não valoriza o jogo de terça-feira, não. Mas só terça-feira, aí depois não vai mais. Aí pronto, vai ficar em casa assistindo. É claro que vai. Ele vai jogar bem, vai ganhar o jogo do Paraná. Então por que não vai logo no sábado? Começa? Vambora, galera, vambora. Torcedor Botafogo, vamos lotar os estádios, vamos ser sócio-torcedor, vamos ajudar o clube. Pronto, é assim, pô. Você não pode ser só por causa de um jogo, por causa de uma estreia? Os senhores sempre defenderam que o craque tem que estrear em casa. Ué, mas Maracanã é casa também, casa do Maracanã torcedor. É a casa do Flamengo. É torcedor. O jogo amanhã é na casa do adversário. Não, o Botafogo não tem um jogo terça-feira casa. Na casa dele para estrear a grande estrela da temporada. Eu não acho que tem que ser. Aí depois, vamos beleza, botar estreou, a grande estrela da companhia aí vamos na casa dizer do vizinho. Que o Botafogo também não ganha. Nunca mais vai. O torcedor do Botafogo não vai mais no estádio. Ô, Otisson. Não, pô. Não. Campeonato, o René Simões disse aqui uma vez. Campeonato você faz conta, né? Esse jogo aqui, você não conta 3 pontos. Aí tem jogo que você conta 1 ponto, tem jogo... Que aí você faz uma projeção da onde você pode chegar. Aí se você, na verdade, escorregou num jogo que na sua conta você tinha que ganhar, naquele que tá, que você vai perder, você tem que recuperar esses 3 pontos vale para você chegar. Isso vale para campeonato brasileiro, que é campeonato de na longa, conta longa do pra, Botafogo, longa na conta do Botafogo, de amanhã, o que, que o Botafogo conta com a nível de pontuação? Ganhar do Flamengo. Eu não acredito nisso. Por que que não? Se o Paulo Autuori vai entrar em campo amanhã dizendo para o time, ó, qualquer resultado é normal, a gente vai perder. Projeção de pontuação. Numa projeção de pontuação, o Botafogo, se eu conseguir 1 ponto numa projeção, futebol é futebol. E o Botafogo pode ganhar, como é que não pode? Pode, claro pode. Que pode. Mas numa projeção matemática de pontuação, o Botafogo, se eu conseguir 1 ponto, eu agradeço a Deus. O Flamengo é favorito, numa favoritíssimo. Uma projeção de pontuação é uma que coisa. Você tem que fazer para chegar numa semifinal. Então, eu não acredito, 1 ponto aqui será... Agora ele fez 3, agora da semana que vem tem que fazer mais 3. Aí vai lá, ele vai chegar lá. Entendeu o que eu estou querendo dizer? Então, para que você, se esse jogo aqui, o que vier é lucro... Para que você vai gastar a maior estrela nessa competição? Não vai gastar. Vamos gastar para terça-feira, porque a gente vai passar de fase, vamos ganhar 2 milhões e meio, vamos botar o estádio todo com o torcedor, vamos vender tudo quanto é camisa que tiver lá, vamos vender tudo que agora, tiver no bar. Tá bem, e agora. Vamos pagar o salário e se o Botafogo toma de 5-0 do Flamengo amanhã, o sem Honda, sem nada? O você Honda acha que o torcedor encobre. Por causa do Honda vai ao Engenhão? A estreia do Honda. Terça-feira? A estreia do Honda encobre a derrota do Botafogo. Não encobre, não. É claro que não encobre. O torcedor do Botafogo não aceita ela vai, isso, vai encobrir sim. Não concordo. Terça-feira o torcedor vai para ver opinião, o Botafogo. Não, eu não concordo. Vai para ver o Honda, a estreia não, do Honda. Não, a estreia do Honda vai na loja. Lugar. Vai lá na loja, ela tem um monte de Honda lá na loja. Tem vários modelos. O meu tá aí na garagem. Tem que ir para todos os jogos, não tem essa não. Torcedor apaixonado, ele tem que ir todos os jogos. Eu achei que você tivesse mudado, porque você tá calado, não fala nada. Achei que você tivesse mudado de opinião. Eu respeito a opinião dos companheiros. Eu também respeito, aqui. Mas não concordo. Agora, não posso ficar calado aceitando, eu parece que eu tô concordando. Eu acho que é um risco colocar ele para jogar. Toma uma paulada, que a tendência é essa. Mas pode. E se tomar uma paulada com ele, sem ele jogando, não é a mesma coisa? Aí você tem essa paulada. Você faz o seu trabalho, você não tem nada para motivar. Edilson, o torcedor para ir pro estádio. Você começa a fazer um trabalho dentro do seu clube, aí você vai vou jogar contra um melhor time. Você acha que você vai trabalhar, não? Vamos trabalhar para perder de pouco?
Não. Não tem, não, não existe. Tem essa, não. Vamos é tentar melhor surpreender. Onde é que a gente pode... Ele é favorito? Ele é favorito? Quem é que fala isso? Perfeito. Você. Não, pô. Porra, parece que aqui... Ninguém parece... falou isso. Não, aqui. Parece que da forma que vocês estão falando... Mas ele é favorito. Que você trabalha pra... Não, vamos entrar pra perder pra... de pouco. Não, favorito é uma coisa. Você agora ter medo é outra coisa. Isso aí. Você não tem que ter medo do adversário. Mas quem tá com medo? Não, parece que vocês estão falando aqui. Não, não vamos estrear aqui, não. Vai tomar uma palavra. Vai tomar de quatro. Botafogo estrear o Ronaldo na terça-feira. Não, é fantástico. É questão pode tomar nenhum. De quatro, pode tomar. Eu, Ronaldo, temos a mesma opinião. Vocês dois não têm. Nós falamos isso ontem aqui, que ele não ia jogar com o Flamengo. Que mais? Volta Cantarelli com as notícias do Flamengo aqui na tela da Band. O time a ser batido no Brasil hoje, hein, Cantarelli? Volta aqui pra gente aí, vamos lá. É isso, Edilson. De volta agora aqui do Maracanã, mas para falar sobre um outro assunto. A permanência do técnico Jorge Jesus no Flamengo. Nesses últimos dias, os agentes do português chegaram ao Brasil para tratar dessa negociação. A gente lembra que o Jorge Jesus tem um vínculo com o Flamengo apenas até o final do mês de maio. E a intenção da diretoria rubro-negra é de que o técnico português permaneça comandando a equipe do Flamengo até o ano de 2021, até o final de 2021, que é quando se encerra o mandato do presidente Rodolfo Landim. Recentemente foi publicado em um jornal de Portugal o interesse do Benfica em ter o português no comando da equipe novamente. Mas a diretoria do Rubro Negro não se intimidou, está muito confiante de que Jorge Jesus deve permanecer no comando do Flamengo. E não há uma forma melhor de falar com o Mister para que ele fique no Flamengo por mais tempo do que recorrer à torcida rubro-negra, a galera, obviamente, que já está aqui do meu lado. Pode chegar aqui, galera. Rapidamente, seu nome, por favor? Admilson. Admilson, fala com o Mister pro cara o ficar Mister, no Flamengo. Mister, fica no Flamengo, Mister. Lá que é seu lugar. Fica que tem o Mundial ainda e tem mais ainda, muitos e muitos ainda, para você conquistar dentro desse clube maravilhoso que é o Flamengo. Implora pro Mister, por favor. Ô, Mister, por favor, Mister. Fica no Mengão, Mister. Isso, e você, meu amigo, qual é o seu nome? Anacleto. Pode chegar pra cá, Anacleto, um pouquinho. Deixa eu te perguntar, você quer que o Mister fique também, com certeza? Claro, claro, claro. É isso, pede pra ele, tá vendo o dono da bola agora, pede pro Mister. Mister, fica no Flamengo porque você é o melhor treinador do Brasil, pô. Igual o Rio de Janeiro, não tem igual no mundo. Não tem igual no mundo. É isso. Fica... Você não tem ninguém no mundo. É isso, chega aqui também, meu parceiro. Mais um, qual é o seu nome? Freitas. Freitas, valeu Freitas. Fala com o Mister, tá assistindo os donos da bola, fala com ele. Continuar, você é o melhor. Chega um pouquinho pra cá, Freitas. Fala com o Mister aí. Acha que ele tem que continuar? Ele vai continuar, ele é o melhor. Mas e se outro time do mundo chamar o Mister? E vai ser o Libertador de novo. É, a Libertadores? De novo, outra, com certeza. Então tá certo, beleza. Obrigado. É a pressão da galera do Flamengo pra permanência do técnico Jorge Jesus. A galera gritando em relação à permanência do Mister. Todo mundo fazendo uma festa por aqui, no Maracanã, pedindo pro Mister permanecer. Então a informação é essa, de que os agentes do técnico Jorge Jesus estão no Rio de Janeiro pra tratar dessa negociação. Até o momento, o contrato do treinador português com o Flamengo vai até o mês de maio. E a intenção do Rubro Negro é renovar esse compromisso até o final de 2021. Diretoria do Flamengo bastante esperançosa de que o Mister aceite realmente ficar no Rio de Janeiro. E depois dos pedidos da galera, é óbvio que isso deve acontecer. Eu volto com você, Edilson, aí no estúdio. Valeu, Bruno Cantarelli. Eu acho que essa estratégia do Flamengo usar... vamos esperar. Usou com o Gabigol acertadamente? Sim. O Flamengo não entrou no leilão para renovar com o Gabigol. Entrou? Não. Deixou passar, não se desesperou. É gelo, sangue de gelo, né? Que é o apelido do Marcos Braz. Agora, se fizer isso, a mesma estratégia com o Mister, vai dançar. Porque ele tem mercado. Ele tem mercado. Quem não quer o JJ hoje como treinador? Fica deixando. E por sinal, eu não falo isso nem do JJ e nem por parte do Flamengo. Porque ele tem uma pessoa que cuida dos direitos. Quem não tem? Todos os profissionais têm. Um empresário. Ele renovando com o Flamengo, o empresário vai continuar ganhando a mesma coisa que está ganhando. Deve ser um percentual do salário. Agora, se ele fizer uma transação do Mister para uma outra equipe da Europa, ele ganha na parada muito mais. Entendeu? Então, eu acho que o Flamengo precisa resolver essa situação logo. É unanimidade esse assunto. É uma unanimidade.
Então por que que você vai deixar esgotar até lá no final do contrato para depois, quando você for procurar, aos 44 segundos do tempo, dizer, olha, depois que a Inês é morta, pô, entendeu? Mas o Gabigol era uma unanimidade também, né? Sim, mas o Flamengo usou a estratégia de não entrar em um leilão, foi deixando. Porque sabia que não tinha mercado na Europa. Heraldo, me fala um jogador que jogou lá, bateu lá, voltou aqui, depois voltou pra lá. Mas é que ele tem 23 anos ainda, ele ainda, não? Acho que ainda tem mercado. Não sei. É diferente. Com a seleção brasileira. Com a seleção brasileira agora, seleção pode ser agora também uma nova. Mas o Marcos Braz já nova. Já e de repente fazer... ele quebra isso aí, porque quem bate lá, vem pra cá, não volta pra lá. Nunca voltou. Mas é claro que toda regra existe a exceção. Então ele indo para a seleção brasileira agora e continuar nesse patamar que ele está, pode se voltar, sim, pode lógico, se chegar dúvida, e o Flamengo pode, se, pode lucrar com uma sem transação dúvida. A qualquer momento. Sem dúvida. Né? Mas, assim, eu não acredito que por dinheiro nenhum o Flamengo venda o Gabigol nesses próximos 2 anos. Eu não acredito. Por dinheiro nenhum. Acabou de comprar, pô. Vai vender agora? Não vai vender nunca. Não acredito. Mas... daqui a alguns anos. O Gabigol pode. Ainda é mas muito em jovem, relação né? ao Mister, eu acho que o Flamengo tem que resolver logo. Porque o treinador é diferente, o jogador não tem direito econômico. Mas olha bem, o Flamengo. O treinador não tem direito econômico. O Flamengo acho que já fez o direito econômico. Ele está aguardando só ele. O Flamengo já fez reunião. O Marcos Braz já tentou no início, ano passado. Isso não fez. Já vem conversando com ele. Essa não é a informação. Eu acho que é o Mister que está segurando. O que acontece? O empresário dele bota nas redes sociais que o Benfica vai pagar 25 milhões de euros. Pô, quem é que vai pagar 25 milhões de euros para um treinador? Pô, isso é brincadeira. Ô, Ronaldo, estão quase botando um busto dele lá em Portugal. Pô, lado ele ganhou o quê em Portugal? Ele foi técnico dos 3 melhores times, né? Mas ele ganhou, vamos ver os tricampeão. Tricampeão português só. Pô, tricampeão português, se você pensar isso, Portugal... o Muricy é tetracampeão brasileiro. Mas em Portugal brasileiro. Ele tem toda a moral, né? Mas jogou, tudo bem. Portugal, os dois maiores lá, Sport e Benfica, ele que foi campeão. Sim, E mais o Porto também, que foi onde ele trabalhou, entendeu? Não, mas não, o Flamengo vem, eu acho que o Flamengo já tentou, já está conversando. Eu acho que é o Jesus, o próprio Mister que está segurando. O Flamengo precisa resolver essa situação. É, mas não é a culpa do mas Flamengo. Mas o Mister tem que querer. Eu acho que também, é o Mister, né? Que tem que mas você se posicionar. Que ele quer? Não, eu não tenho dúvida, ele quer. Primeiro que ele, com o elenco que ele tem na mão, ele sabe muito bem que ele caminha para grandes conquistas. Senão ele já tinha renovado. Pode vir a renovar. Mas eu acho que é o Mister que está segurando essa negociação. Eu acho que se ele tiver uma proposta boa, não precisa ser... Ele tinha dito lá no início, lá no ano passado ainda, que ele só sairia do Flamengo se ele recebesse proposta de um dos 5 maiores times do mundo. Eu não disse quais são os times. Quais são? Geraldo, a situação... Barcelona, Real Madrid, a situação Liverpool. Do final do ano que se criou, eu entendi, que se criou no final do ano... Qual o time da Europa que troca treinador no meio do campeonato? É muito difícil. É difícil, mas tem. É muito difícil. O campeonato europeu termina agora no mês de maio. O dezembro nosso é em junho. É agora. Então, maio. Agora se tira treinador, se coloca o novo e faz o projeto de um ano. O que eu estou querendo dizer é que o Flamengo precisa antecipar. Vai aí. Porque eu disse isso aqui, eu não sei se você já estava aqui. Eu disse isso aqui, eu não sei se o Atício também estava. No final do ano, novembro, quando eu tava, não vai para lugar nenhum. Ninguém na Europa vai contratar o treinador no meio de uma temporada. E ele tem contrato com o Flamengo até maio. Então não precisava se preocupar. Porque aquele período do final do ano, de Natal nosso aqui, é meio de campeonato lá. Então ninguém vai tirar ele daqui para ir para lá no meio de um campeonato. Um caso ou outro acontece. Acaso, mas olha bem, vamos raciocinar da seguinte maneira. Por que que ele fez contrato até o final de maio? Porque abre a janela... Porque é o início da temporada. Exatamente. Lá. É o período então, isso que eu quero dizer. Negociação senão lá. Ele faria até dezembro. É o normal aqui, né? Você não vê treinador brasileiro então fazer contrato de maio. De até maio. Todo treinador brasileiro faz de janeiro a dezembro. Ele fez até o final de maio, vamos admitir, que apesar de que o elenco é fantástico. Agora, ele fez até o final de maio porque vai abrir a janela, como você falou muito bem. Certo? Vai abrir a janela agora. Tem um detalhe. Por que até o final de maio? Porque ele poderia ir mal no Flamengo. Poderia. Isso acontece. Tem bola na trave, volta o adversário, vai lá e faz o gol. Agora, de qualquer maneira, eu tô meio... Porque senão, apesar de que ele já tem dito que vai renovar com o Flamengo.
Ele já disse várias vezes que a intenção dele é renovar com o Flamengo. É, mas não existe negociação em curso. Isso não é minha opinião, estou dando informação para você. Não existe negociação de renovação em curso. Esse é o meu discurso. Precisamos... Vai deixar? Sair? O Flamengo precisa se movimentar, precisa não antecipar. Existe porque precisa... o Flamengo não fez ou porque ele não quer conversar? É ele que tem que procurar o Flamengo ou o Flamengo tem que procurar ele? Não, o Flamengo tem que procurar ele. Se não existe negociação em curso, é porque o Flamengo não procurou. Não existe negociação, mas já houve interesse. Não, teve interesse. O Flamengo já demonstrou interesse e ele disse, não quero conversar agora. O que eu estou dando é informação. Mas... não houve conversa. Até agora, nesse momento, ninguém falou nada. Sangue de gelo. Teve antes da final do Liverpool. Estou te dando essa informação. Também início de... quando ele chegou. Estou te dando essa informação. Bom, no lado alvinegro, a Débora Cruz retorna aqui com as novidades do Botafogo. Vamos lá, Débora! É isso, Edilson, estamos de volta. E enfim, foi marcada a data de estreia do meia japonês Keisuke Honda pelo Botafogo. Será na próxima terça-feira contra o Paraná, jogo de ida da terceira fase da Copa do Brasil, às 7h15 da noite no estádio Nilton Santos. E como a gente vem falando, né, aqui ao longo dos dias, a ideia da diretoria é fazer uma linda, uma grande festa para aquela que será a primeira partida de Honda, a principal contratação do Alvinegro para a temporada. E olha, Edilson, vou te contar que nessa torcida que está na expectativa da estreia dele não, viu? Ontem a Botafogo TV divulgou um vídeo em que Honda se mostrou muito ansioso para entrar em campo e finalmente retribuir um pouco de todo o carinho que ele vem recebendo, principalmente por parte dos torcedores, antes mesmo dele decidir jogar aqui no Clube Carioca. Vamos conferir. I look forward to playing. I can't wait to play because I'm here because of supporters wanted me to stay here. So I can't wait, you know. I can't wait and I really want to play. It's amazing. I'm excited. I feel it's really amazing atmosphere, especially when I arrived at the airport. A lot of supporters came to the airport to I was happy to be invited them in Brazil. I want to give them back something extra from my heart. E olha, Edilson, até o momento não foi divulgado a carga total de ingressos que serão disponibilizados para esse confronto. Mas a expectativa é que a gente tenha um estádio Nilton Santos lotado. Não apenas pela estreia do novo Camisa 4, mas principalmente porque a torcida precisa mais do que nunca apoiar o elenco alvinegro na primeira etapa desse novo desafio, que é a terceira fase da Copa do Brasil. Edilson, essas foram as notícias da manhã. Negra, e eu me despeço de vocês, todo mundo que está acompanhando a gente, desejando uma excelente sexta-feira e um ótimo fim de semana. Tchau, tchau. Valeu, Débora. Obrigado aí. Rápido.